Olá, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje estou aqui para vos mostrar os canivetes da Classic SD das edições limitadas que saíam anualmente. Inicialmente foram produzidas em 2010 pela Victorinox e desenhadas pela Victorinox. Posteriormente passaram a ser desenhadas pelos fãs, por pessoas interessadas em entrar no concurso de desenhar as talas desses canivetes. Havia prémios, etc. Essa coleção deixou de existir em 2021, ou seja, não fizeram mais concursos, o que é uma pena. Por acaso, conseguiram coisas muito bonitas ao longo destes anos nestas coleções, e sem dúvida que era uma coisa bastante interessante. Claro que eu sempre preferia ter também as mesmas talas. Por exemplo, esta aqui é, para mim, a mais bonita de todas elas, de toda a coleção. Talvez seja esta, das estrelas. E acho que isto seria super interessante, ter estas talas também nos canivetes de 84 mm, 91 mm, etc. Acho que seria mesmo uma coisa espetacular. Em todo caso, em 2001 e 21 deixaram de existir. A coleção de 2019 e de 2020 tenho completas. Podem ver os vídeos na descrição deste vídeo. Tenho lá o link para eles. Podem ver aqui em cima, também vão aparecer aqui os dois, e podem ir para lá e ver especificamente essas coleções. Isto aqui são todos os outros canivetes que eu tenho, sem ser de 2019 e 2020. E por isso vamos começar. Vou-vos mostrar aqueles que eu tenho, mas antes disso vou-vos mostrar o que é o Classic SD. Isto já dispensa apresentações aqui no canal, no entanto, eu gosto sempre de mostrar para vocês saberem quais são as ferramentas que tem. Tem, portanto, as pinças nas talas e o palito, que eu acho bastante útil, principalmente num acampamento, para debicar uma chouricinha, etc. Chouricinha assada é sempre bem-vinda. Depois tem a lâmina principal, com os dizeres normais do Classic SD na própria lâmina, que não estou a conseguir focar, mas eles estão lá. Depois temos a chave de fendas e a lima de unhas, e a famosa tesoura Victorinox do outro lado, que corta super bem. São canivetes excelentes para porta-chaves, super pequenos. Eu quase considerava isto um porta-chaves e não propriamente um canivete, mas pronto. Este aqui é da coleção de 2017 e chama-se Turtles Down Under. São tartarugas, como podem ver, o próprio nome indica, tartarugas lá no fundo. Down Under, não sei se tem a ver com a Austrália ou nas profundezas do mar, mas normalmente Down Under chama-se Land Down Under, ou a terra lá embaixo, é o que se chama a Austrália. Por isso, cá está Turtles Down Under, um canivete bastante bonito. Depois aqui, isto aqui era da coleção Animals of the World, que foi a de 2017. Este aqui é o Guacamaya, é um papagaio, no fundo, uma espécie de papagaio. Atrás tem várias cores, não tem muito a ver com um papagaio, mas à frente, cá está ele, é um papagaiozito. Depois temos aqui também o The Wolf is Coming Home, ou seja, o lobo está a vir para casa. Tem aqui um lobo na parte da frente, o emblema da Victorinox, e depois um lobo. E atrás, um lobo e uma espécie de meia-lua. É um canivete interessante, mas não é dos meus favoritos. Depois aqui temos The Glant Pand, que é, no fundo, é um panda. Este é bonito. A parte da frente não é grande coisa, é bastante faíca até. É o emblema da Victorinox e aqui umas plantas quaisquer. E atrás tem um panda. E essa parte já é mais engraçadinha neste canivete. Cá está ele. Podem apreciar aqui a arte da parte de trás. Aliás, eu até ao metê-lo aqui vou deixar a parte de trás, que é mais bonita. Depois este, que é dos meus favoritos
desta coleção Animals of the World e é... E são abelhas, acho que está muito bonito. Não sou muito fã do amarelo, por exemplo, mas este acho que está muito bem conseguido. Também não sou nada fã de abelhas. Vocês, os que viram os vídeos das minhas caminhadas, passámos sempre perto de colmeias e sabem que eu não gosto nada de abelhas. No entanto, o canivete acho que está bastante bonito. Podem apreciar aqui a sua arte. Ora, depois temos aqui glimmers, que é no fundo pirilampos. Dá aquela impressão que estamos a ver aqui estrelas, no fundo, uma constelação ou assim, mas não, o que estamos a ver são pirilampos na noite. Por isso também vemos estrelas, mas tem aqui pirilampos e acho que está muito, muito bem conseguido. É talvez o mais bonito para mim da coleção. Acho este super, super interessante mesmo. Acho que está super bem conseguido. Está uma coisa magnífica. Eu queria poder focá-lo melhor aqui para vocês poderem apreciar verdadeiramente estas talas, que acho lindas. Depois, outro que é dos meus favoritos. E este é da coleção de 2018. E é Nova York. Este aqui é Places of the World. No fundo, locais do mundo. E cá está este aqui de Nova York, com a Estátua da Liberdade. Para já, tem o fundo preto, que é logo uma preferência pessoal. Talas pretas. O emblema da Vitória Inox em vermelho, que fica super bem, um contraste espetacular no fundo. Depois, a Estátua da Liberdade em branco. E a skyline, no fundo, da cidade de Nova York. Ali assim por baixo, está simplesmente fantástico. Isto é um canivete, ou umas talas super, super lindas. Isto é daquelas que eu gostava mesmo de ter num canivete dos maiores. Acho que estão super fantásticas. E aqui a skyline da cidade de Nova York. Este já convém ser visto assim de lado. Cá está. Está fantástico isto. No fundo temos aqui a skyline total da cidade de Nova York e depois aqui a skyline em baixo, a Estátua da Liberdade. Este está lindo, este está mesmo lindo. Depois temos aqui Aloha Kaku. São aqueles bonecos, talvez da Ilha de Páscoa, assim, não sei. Aloha Kaku, não sei se tem a ver com o Hawaii ou... Exatamente, Hawaii. Hawaii, ok. Este tem a ver com o Hawaii. Com o Hawaii. Está espetacular. Cá está. Este é lindo também. Mas não é dos meus favoritos, mas acho interessante. Depois outro que está bastante bonito é o da Alpes Love. No fundo este é alusivo à Suíça. Este acho que está bastante bonito porque lá está. Tem o tal contraste preto e branco e talas vermelhas ali. Acho que está espetacular. Um casal com roupas típicas suíças aqui a dançar, os Alpes suíços atrás, está simplesmente fantástico. Ali um coraçãozinho e mais umas florzinhas. Depois aqui coisas características da Suíça, uma casa característica da Suíça, um sujeito com as vacas, mais vacas e ali outra vez a casa e os montes do Alpes suíço. Acho que isto está tão bastante interessante mesmo. Depois temos aqui um que é da última coleção, Patterns of the World. Talvez tenha sido por isso que deixou de existir a coleção, porque o Patterns of the World, depois de todas as coleções que vieram antes, este desiludiu um bocado. Este aqui é Alpine Edelweiss. É uma coisa que não sei porque a Victorinox faz muitos canivetes que têm a ver com este... com esta flor, talvez seja típica lá da Suíça, não sei. Sei que estes canivetes são um bocadito horríveis, do Edelweiss, ou lá o que é. Não são grande coisa, são dos que eu menos gosto da Victorinox, mas eles insistem em fazer muitas talas com isso, enfim. Depois tem este aqui, Eagle Flight. Este é bonito.
Este aqui acho que está bastante bonito. No fundo, as penas de uma águia. E lá está, preto e branco, as minhas cores favoritas no canivete. E estão aqui as penas da águia. Está simplesmente espetacular, tanto de um lado como do outro. E por isso, eu acho este canivete é o meu favorito deste ano, deste último ano, 2021, em que saíram estes canivetes. Depois tem este aqui, Mexican Zarape. No fundo, são várias cores, um padrão de várias cores. Acho este também uma coisa um bocadito básica. Não, pronto, é o que é, mas não acho nada de especial também. Depois outro, que é tie-dye, também parece ter a ver com plantas ou qualquer coisa, sinceramente. É mais um que não acho nada de especial. Eu acho que esta coleção de 2001 foi bastante fraca, por acaso. Mas depois, a coleção de 2021 também tem coisas como estas, Retro TV, que acho lindo. Este canivete, estas talas, acho-as fantásticas. No fundo, a imitar as televisões antigas e aqueles padrões de. Acho que está fantástico este. Acho que este está bastante bem desenhado. Outro que está engraçadito é o Cubic Illusion. Ilusão cúbica. Lá está, preto e branco. Eu gosto sempre desses padrões pretos e brancos. Acho que está bastante bonito este canivete. E depois aqui a parte de trás, completamente preta e os cubos a branco. As linhas dos cubos. Acho este também bastante bonito. Vocês sabem que eu gosto do preto e do branco e por isso este é fantástico. Depois tem mais um Dynamic Floral, que é mais um de florzinhas. Não sei, lá está, o porquê de serem escolhidos tantos com flores. Sei o que é que o pessoal vê nestes canivetes para os meterem como grandes campeões, não sei quais eram as outras opções, sinceramente, mas não me parece grandes escolhas. Depois, vamos para uma das partes que tem dos mais bonitos de todos. Vamos começar aqui com este, que é da coleção de 2016, Happy Folks. É mais um de florzitas, ou seja, mais um daqueles que eu não aprecio lá muito. Tem uma galinha que já é, pronto, já não é tanto só flores e parece ter aqui um polvo ou o que é. Acho, não está horrível de todo. Depois temos aqui outro de uma coleção mais antiguita. Este aqui é de 2018. E é New Zealand, este é de Places of the World. A coleção era Locais do Mundo. E cá está, este é da Nova Zelândia. Este é bastante interessante, sujeitinho aqui numa canoa ou num barco, ou lá o que é. E depois aqui atrás também uns bonequitos típicos e tudo. Não é horrível todo este. Este até acho mais ou menos interessante. Depois temos aqui este, Mexican Sunset, ou seja, pôr do sol mexicano. Este é bastante bonito. Ali o sol, o emblema da Vitória Inox, e umas coisas características do México, uma cobra, um deserto no fundo. Acho este bastante interessante. Atrás é o mar. Aquelas bandeirinhas que eles fazem, metem nas festas, que são aqueles fios cheios de quadradinhos com cores, muito típico nas festas mexicanas, casa típica mexicana, ou aqueles bonecos que agora me está a escapar o nome, que com olhos vendados se bate com um bastão até partir e depois saem rebuçados. Está-me a escapar agora o nome. Não interessa, este é relativamente bonito. Depois temos aqui um que é Dream Big, isto é da coleção de 2016, Design
Competition, foi assim que chamavam. Até 2016, a competição de desenhos do pessoal, eles chamavam apenas Design Competition. A partir de 2017 começaram a dar nomes às coleções, ou seja, a especificar aquilo que tinham que ter nas coleções, por exemplo, animais do mundo, locais do mundo, desportos do mundo, etc. Mas até lá era mais ou menos livre o desenho. E no fundo, este aqui é uma praiazinha, um sujeito na praia, depois aqui com um escadote e com uma espécie de nuvens. No fundo, é como se ele fosse a chegar ao céu. Acho que está bastante interessante este também. Depois vamos entrar nos meus favoritos no geral, que é o Kokeshi. Este aqui é o Kokeshi, também da coleção de 2016. No fundo, ali uma asiática, uma senhora asiática, talvez japonesa, com aquelas roupas típicas japonesas. O emblema da Victorinox, florzinhas em baixo, isso aí é que eu já dispensava, porque vocês sabem que eu não vou muito em florzinhas. Aqui a parte de trás da menina e um gatinho. E acho que está bastante interessante este também. Depois temos outro dos meus favoritos, que é a Trip to London. Este aqui é de 2018, locais do mundo. Tem uma cabine telefónica, no fundo, telefone. O emblema da Victorinox é a cabine telefónica típica de Londres. E na parte de trás temos um metro de Londres, no fundo, um autocarro, deve ser metro. Aqui a parte da frente, o condutor, Londres. A Trip to é o metro 18, no fundo, o autocarro 18. Este acho que está bastante bonito, principalmente a parte da frente da cabine telefónica típica de Londres. Acho que está qualquer coisa mesmo espetacular. E depois o meu favorito, e discutivelmente talvez o meu favorito da coleção, tem estes dois, o de Nova York e o Glimmers, ou seja, dos pirilampos, e depois tem aqui o do William Tell, que eles chamaram outro nome, se calhar por causa de direitos de autor, e é Wilhelm Tell, ou eu não creio que Wilhelm seja o nome original, sempre conheci como William Tell ou Guilherme Tell, e está aqui o filho dele, atado a uma árvore, acho isto bastante interessante, e depois o amassar no fundo da cabeça dele é o emblema da Victorinox. Acho que está muito bem conseguida esta parte da frente do canivete, está simplesmente fantástica. E depois na parte de trás está o Guilherme Tell com a besta aqui pronto para disparar e uma raposa em baixo, parece ser uma raposa, e um esquilo em cima da cabeça, e mais não sei o quê, mas acho bastante interessante este canivete. Acho que está com uma arte espetacular e é mais um daqueles que eu gostava que tivesse nos canivetes maiores. E pronto, se gostaram do vídeo, não se esqueçam de deixar o like, subscrever o canal, comentar, etc. O que é que vocês acham? Isto é a minha coleção de canivetes, sem ser de 2019 e 2020, ou seja, a minha coleção de canivetes das coleções anuais Limited Edition Classic SD da Victorinox, sem ser a coleção de 2019 e 2020, uma vez que essas duas tenho completas e tive um vídeo especial sobre elas. E pronto, deixem nos comentários o que é que acham, qual é o vosso favorito destes aqui. Também vão mais, como eu, para os pretos e brancos, têm outro tipo de preferência. Digam aí de vossa justiça o que é que vocês acham destes com florzinhas, etc. E pronto, obrigado por assistirem e até à próxima.